Olá pessoal, nós vamos agora resolver várias questões aí para te preparar para o seu concurso de carreira policial. Peguei algumas questões de provas que foram aplicadas para a gente entender aí qual é a pegada da banca. Então vamos lá, olha só. Prova da Polícia Federal, provinha de 2018, e o examinador falou o seguinte. Sempre, pessoal, eu leio primeiro o comando da questão, tá? Então a recomendação a vida toda é leia o comando da questão, depois a gente volta para o texto e aplica aquilo que foi perguntado. Então ele falou o seguinte: a inserção de uma vírgula imediatamente após a palavra assim, ele não perguntou se está sintaticamente correto. Ele falou que a inserção de uma vírgula alteraria o sentido, tá bom? Então vamos lá: alteraria os sentidos do texto. Temos. Imagine uma operação de busca na selva, sem mapas, binóculos ou apoio logístico, somente com o facão. Assim eram feitas as operações de combate à pornografia infantil pela Polícia Federal até o dia tal. Vocês concordam comigo que esse assim que foi colocado aqui, ele está dizendo, imagine essa operação de busca na selva. Como vai ser uma busca na selva sem mapas, sem binóculos, sem apoio logístico, somente com o facão? Assim, vocês concordam que está indicando qual é o modo que essa operação vai ser feita? Então, assim nessa estrutura está empregado com valor adverbial indicando o modo como isso aconteceria. Tudo bem? Ok. Agora, quando o abençoado pede para a gente colocar uma vírgula, vocês concordam que com essa vírgula nós já teríamos a ideia do logo, do portanto, ou seja. Ao colocar essa vírgula, esse assim que antes nos indicava o módulo, agora já passaria a ter valor o quê? Conclusivo. Então, quando ele diz que a inserção dessa vírgula altera o sentido do texto, isso é verdade ou mentira? Verdade, repito. Do jeito que estava empregado, ele estava dizendo que era feito desse jeito, desse modo, estava com valor adverbial. Quando a gente coloca a vírgula, já vira uma conjunção conclusiva, mantém a correção gramatical e altera o sentido original e tem verdadeiro.